vitória ou não é? Mano, hoje não tem outro resultado a não ser vitória, mano. Tem que ganhar, é... hoje é final mesmo, final, hoje é final. Ah, já vai começar desse jeito, Pepe, aí, ó. Ah, mano, tem jeito, né, mano? Hoje, domingo, 4 esse horas. Esse calor, né, mano? Rapaziada aí, fazendo churrasco. O Abel tá ali só de olho no pessoal bebendo, né, Abel? Ele tá bebendo também. Hã? Ele tá bebendo bebe, também. Mano, ele tá bebendo também, mano. O lanchinho de todo dia, né? De lei, né, mano? O Cauê vai comer mais um, hein, mano? Vai pedir o double agora. Rasta tá fazendo som aqui também. Vou mostrar pra vocês em primeira mão, hein? Daqui a pouquinho. Cauê, e esse calor aí, hein? Cara, tá difícil, hein, mano? Hoje tá complicado o calor, hein? Deus caprichou hoje, hein, mano? Tá vendo uma refrescada aí, né? Negócio radioativo. Mano, nem sei mais o que tem aqui, mano. Mas é alguma coisa de maçã verde. Então é o que tá... É perigoso, hein? Nós estamos tomando qualquer coisa que tá gelada hoje, mano. O Donati tá comendo de novo, hein, Donati? Compartilha o pão, como disse cara, Jesus já Cristo. Comeu quantas coisas aqui, Donati? Duas. Segundo copinho já, hein, rapaziada? Será que vai dar bom ou não vai dar ruim, hein? Vencedor, não tem separar.
fazer no primeiro tempo. Nem fiquei.